Então, para fazer o sorvete de morango, aqui eu tenho pó de sorvete sabor morango tropical, leite condensado, leite de vaca, liga neutra, margarina sem sal, creme de leite e emulsificante. Primeiro, nós vamos fazer um beijinho de morango. Aqui na minha panelinha eu vou colocar o leite condensado. Agora eu vou colocar creme de leite, o pó de sorvete, a margarina. Agora a gente vai dar uma boa misturada nisso aqui antes de levar ao fogo. Você pode usar para brigadeiro de enrolar, recheio, cobertura de bolo, bolo de festa, bolo no potinho. Para fazer aqueles brigadeiro no copinho para festa também, pode utilizar este brigadeiro aqui. Agora a gente vai levar pro fogo até soltar do fundo da panela, mas tem que mexer sempre para não grudar lá no fundo, tá? Ó, mexe sempre todos os cantinhos. Eu vou marcar exatamente os minutos para vocês saberem quanto tempo eu deixar. A margarina já sumiu todinha, ó. Vai mexendo. Esse aqui é aquele famoso bicho de pé, né? Coloca numa panela assim mais alta, porque ele vai ferver e vai começar a subir. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Quando solta do fundo da panela, é assim, ó. É assim, você ligou a panela. No momento exato que você coloca no fogão, você vai mexer sempre por 10 minutos. Deu 10 minutos, vai desligar. Tira daqui, passa para um prato untado assim com margarina ou com um potinho e vai deixar esfriar pelo menos assim uns 30, 40 minutos. Não precisa esperar esfriar totalmente, mas deixa descansando uns 40 minutos. Já untei esse potinho com margarina, tem que fazer isso que senão gruda, tá? E vou virar o docinho aqui dentro. Com o seu beijinho, o brigadeiro de morango já pronto, aqui no liquidificador eu já coloquei o leite. Vou acrescentar a liga neutra. Vamos acrescentar o docinho. Ui! É com calma. E o emulsificante. E nós vamos bater isso aqui por 3 minutos. 2 minutos já é suficiente no liquidificador. Já está batidinho. Hoje eu estou utilizando este copinho de café. Ele é de 50 ml. Aqui embaixo na descrição eu deixo anotado a referência que está aqui embaixo. E também palito de sorvete. Olha que cremoso, gente. Você já pode estar enchendo até em cima, assim. Eu não quero, eu não vou colocar até a bordinha, ó. Porque na hora que ele congela, ele vai subir um pouquinho. Para ele não sair para fora, assim já é suficiente. Coloca só até a marquinha do copinho. Pode fazer assim, depois de uma hora você já olha. Bem cremoso, ó. Então você pode estar fazendo o docinho que você quiser, brigadeiro, que você quiser, e ele serve de base do seu sorvete. Eu vou fazer assim, eu vou marcar exatamente o tempo que eu vou deixar no freezer. E vou falando para vocês ao longo do vídeo. Para vocês saberem o momento exato. É que depende da sua, do seu freezer, né? O meu freezer já é mais. É freezer de geladeira. E ele é mais antigão. Pode ser também no congelador. Sabe aquelas geladeiras que eu tenho o congelador dentro? Dá certo do mesmo jeito. E aí depende da potência. Você tem que ficar um pouco de olho. Pega assim um palitinho e dá uma espetadinha. Você vê que firmou. Já pode fincar o palitinho lá dentro. Já preenchi essa forma todinha e você pode levar para o freezer ou congelador destampado assim mesmo. Eu gosto de vender em copinho de café assim, que o pessoal acha uma graça, né? É bonitinho. E você pode deixar assim depois de pronto no copinho. Aí eu vou mostrar em duas versões para vocês. Pode estar colocando em copos maiores, mas assim você consegue lucrar. Mesmo cobrando um preço mais em conta. Aqui embaixo na descrição eu vou deixar para vocês anotado por quanto que eu vendo.
Tá mais claro esse aqui, mas é a mesma receita, viu, gente? É por causa do jogo de luz aqui da minha cozinha que fez isso. Ó, não precisa nem tirar de dentro do freezer. Vem aqui, ó, e espeta o palitinho lá no meio do sorvete, ó. E nós vamos deixar por 12 horas aqui. Olha, 8 horas depois, eles já estão bem firmes. Olha que gracinha que fica. Muito bonitinho. Quando eu falei que ia fazer sorvete no copinho, me perguntaram se pode usar aqueles palitos coloridos. Gente, aquilo acho que vem tinta, né? Não é uma coisa assim que... Tinta... É, vem tinta, que você vê que é colorido. Mas é uma coisa mais para artesanato, para sorvete assim. Eu acho que não é uma boa ideia. Então eu uso assim, ó. Ó, ficou muito fofo. Os sorvetinhos estão prontos, ó. A consistência dele é tipo sorvete de massa, gente. Fica super maravilhoso. E você pode substituir o pó de sorvete de morango por pó de sorvete de qualquer outro sabor. E se você não encontrar pó de sorvete perto de você, pode substituir pelo suco em pó, pelo pó da gelatina, do mesmo jeito, tá? Ó, eles ficaram assim. Aí deixa eu mostrar. Eu vindo assim, ó, com o copinho. Mas o copinho tem picote, porque a pessoa não vai ficar assim, ó, não vai pegar o copinho e ficar se matando, tentando puxar que não vai sair. Então, o que que eu faço? Antes de colocar assim na embalagem, ó, tá assim. Eu venho com a tesoura aqui, ó, e dou uns picotes aqui do lado. Dei uns picotinhos. Pego a embalagem aqui, ó, o saquinho, coloco aqui dentro. Aqui embaixo na descrição eu vou deixar um cálculo para vocês terem ideia de quanto cobrar, tá? E dá para vender super baratinho e vende bem. Amarrou o fitilho aqui, tá pronto, ó, perfeitinho. Você tem a opção de vender sem o copinho. Eu gosto mais assim, ó. Por quê? Porque pode acontecer isso, ó. Quando o sorvete... Eu só fiz assim pra mostrar pra vocês o que acontece, o que pode acontecer. Por isso que eu vendo assim, e assim fica bonitinho. Você pode, tipo, colocar aqui uma etiquetinha com o nome do sabor. Vendem, assim, etiquetas escrito morango, doce de leite. Coloca a etiqueta aqui. Perfeito. Você pode vender sem o copinho, mas pode acontecer isso. Do sorvete ter contato com o plástico e fica assim, ó, dá uma derretidinha, mesmo dentro do freezer. Eu só fiz assim pra mostrar pra vocês. Agora eu vou pegar um copinho aqui e vou mostrar pra vocês como é fácil tirar o copinho de café. Dei os picotes, o cliente vai segurar aqui e ele vai puxar assim, ó. Ó, soltou super fácil. E fica lindo, ó. Você pode fazer para casamento, pode fazer para festa de aniversário. Se for casamento, coloca assim uma embalagem transparente, coloca fitilho branco, do jeito que você quiser, tá? Se vocês tiverem perguntas e dúvidas, só deixar aqui nos comentários. Se não entendeu como eu fiz a embalagem, volta o vídeo aqui, vê de novo, ó. Fica lindão. Eu não embalei tudo ainda porque eu queria mostrar para vocês, tá? Eu fiz hoje assim, com um brigadeiro de morango, mas eu vou estar fazendo sorvete assim também para vocês venderem, com pedaços de fruta dentro, fica muito gostoso. Muitos beijos e até o próximo vídeo, tchau!